O que é antigo nasce agora. Relembra a lenda outra vez. Não há tempos neste momento. Uma passagem, doce miragem, a frescura do vento. O sopro quente e alegre de ser, outra vez. A luz transforma pela manhã fresca. Tudo toca, beija e preenche. Dobra-se o sino e logo desperta. E assim se revela, continuamente. A serra respira, aqui bem perto, convite ao lazer e à lembrança. Dançam as sombras na parede. Feita-se um gesto, maneia-se o traço, desenha-se aquilo que é e se vê. Ao longo da tarde, agora sim, nasce do silêncio um novo som. São gentes novas, antigos e novos. São flores do campo, são jardins. A paisagem estende-se e a noite aflora. Libertam-se os azuis, rosas e violetas. Prolonga-se o gesto. Requinta-se no paladar. Em perfumes, em alegrias e em vida. Fomos assim uma e outra vez, na dança do tempo. Alegres, intensos, felizes e sempre. No mar, a imensidão do poema, e na serra, um presente para mim. São Brás de Alportel, onde viver sabe bem.